Boa tarde, galera. Vou fazer um unboxing aqui da camisa do Flamengo da BR Fans. Camisa e bermuda que acabou de chegar pra mim. Abre aí. Abre o link da minha mãe. Aí, beleza. Vamos ver como é que tá. Tampar a claridade aqui da... Camisa do Flamengo branca. BR Fans. Não deu nem um mês. Aí, galera. Bom, M que eu pedi. Tamanho M. Parece que ela é um pouquinho maior. Deve ser porque a forma é maior, mas tá aqui tamanho M. É, mas ela é M mesmo. A G é muito maior que essa. Escudo do Flamengo. Perfeito, bordado, estrela. A etiqueta da Adidas. Etiqueta tudo certinho. Tamanho M. Etiqueta da Climalite. O escudo da Adidas aqui. Podem ver perfeito. Deixa eu ver aqui a posição. Está na posição ótima também. O Mengo aqui, como todo mundo já sabe, em 3D. Né? Tipo em 3D. Também. Não sei se dá para vocês verem aí. Perfeito. O que mais tem aqui? Tá faltando alguma coisa? O Climalite aqui no cantinho. Tem aqui o Climalite aqui. Pra mim a camisa é perfeita. Não foge muito da original não. As 3 listras certinho. Pra mim tá perfeito, gente. Vou colocá-la aqui no corpo aqui só pra ver como é que vai ficar. Manga do tamanho ótimo, não passa do cotovelo. E nem é muito curta também a manga. Aí galera, eu gostei. Eu comprei pra mim mesmo e vou comprar pra revender agora também. O tecido é muito bom. Eu gostei. Então tá aí. Escuda pra vocês verem a posição certinho. Gostei, galera. Se inscreve no canal aí, dá um like. Deixa o seu comentário aí. Você compra, já comprou, quer comprar. Beleza? Valeu, galera. Obrigadão.